Fala galera boa noite aqui quem vos fala é Jefferson Bogo, professor de informática aqui do Gran. E aí? Reta final, preparados? Como é que estão? Digo-me aí, prontos para vencer essa batalha? Então vamos lá. Vem com o tio Bogo aqui. PM Santa Catarina, soldado, tiro final, ou seja, tá chegando a hora. Grande Eric Juca tá aqui conosco. Manda seu alô e diga de onde você fala, pessoal de Santa Catarina, já morei aí, bom demais. Jefferson Bogo, Informática e essa frasezinha que tem toda a aula somos o que repetidamente fazemos a excelência portanto não é um feito mas um hábito disse nos Aristóteles olha só repetição com correção até exaustão nos leva à perfeição para você que está estudando a repetição com correção até exaustão o levará à aprovação amém então é o que o Tio Bogo está profetizando na sua vida, independente da sua fé, da sua crença ou da ausência completa dela. Eu só quero, só estou desejando que todos os esforços sejam né, frutificados. Colha o que você plantou. Basicamente é isso. Bacana? Então, vem comigo, bora estudar. Vamos lá. Quem está conosco aqui, imprevisível? Caramba, você é imprevisível. Cássia Ellen, Floripa, show de bola. Meu pai mora aí do lado de Floripa, Cássia. Em Porto Belo. Meu irmão mora aí na minha praia. Breno Lourenço, militarismo, é isso, rapaz, pontual. É, tamo aí, ó, tamo aí. Pontual, né? E aproveitando o colega aqui, eu sou policial militar assim como vocês serão, né? Aqueles que não são, eu acho que ninguém ainda é. Eu sou o segundo sargento da Polícia Militar aqui em Brasília e sou policial há 20 anos. Adoro o que eu faço, né? Trabalho na polícia com muito empenho, gosto. Claro que nem todo dia a gente tá motivado, mas no geral, eu sou feliz pelo que eu faço, OK? E eu vejo muita gente frustrada por aí, independente do salário. Eu vejo assim, nossa, você vê na cara da pessoa a tristeza de fazer aquilo que ela tá fazendo. Né? Dá pra ver, sim. Beleza? Então é isso aí, irmãos e irmãs de farda. Vambora, vambora. Ó, o Breno aqui de Brasília. Massa, show de bola. É isso aí, cara. Família aí de Santa Catarina aí. Né? Não é de Santa Catarina, minha mãe é daí. Fábio entrou aí, boa noite. Vambora então. Tá aqui meu Instagram, pra quem não me segue ainda, ó. Jefferson Bogo. Quem quiser colar lá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Nossa edital. Internet, intranet, pacote LibreOffice e Windows 10, tá? Claro que dentro de internet e intranet tem muita coisa, dentro do pacote de LibreOffice tem muita coisa e dentro do Windows 10 tem muita coisa. Bacana? Então vamos estudar e vamos ver o que, que pode cair aí na nossa provinha. Ah, infelizmente existem pessoas que só entram por entrar. É, acontece, ainda mais hoje, né? O Eric está falando aí de Maceió, beleza? Ah, massa, show de bola, Lagoas, né? Jogo de bola. Galera, Vamos embora então. Hoje entra muita gente, concordo. Só complementar o raciocínio do colega aí. É, nos concursos em geral, muita gente faz pela oportunidade de vagas, pelo salário. Às vezes na polícia não é tanto pelo salário, mas pela quantidade de vagas e tal, e acaba atraindo, né? Pessoas que não querem ser policiais que entram e não se identificam, mas aí acabam ficando lá. Às vezes tem preguiça de fazer outro concurso, às vezes, né? Ah, deixa a vida levar. Como eu conheço uma pessoa que está na polícia aqui em Brasília e falou, daqui 20 anos eu saio disso. Eu falei, meu Deus, 20 anos? A pessoa está falando como se fosse 20 dias. É uma loucura, né? Mas cada um, cada um. Ok, Evelyn, entrou aí, boa noite. Vamos embora. Botnet consiste... Olha só, aqui a gente tem duas coisas, tá? O mais óbvio que pareça. Nós temos a ameaça bot e o termo net, que em inglês significa rede. O que que o bot faz? Então, eu tenho que saber que o bot ele é extremamente similar ao worm. Ou seja ele não precisa ser executado, ele não usa arquivos pedeiros hospedeiros e ele se espalha pela rede explorando vulnerabilidades, ou seja, falhas de segurança. Nisso, eles são idênticos. O bot se diferencia do worm porque este cara aqui pode ser controlado remotamente, tá? Então, o bot pode ser controlado remotamente. Quando nós temos uma botnet, significa que eu tenho vários equipamentos infectados por bots, uma rede de bots. É isso que eu tenho que ter em mente antes de ir para a questão, Minha sugestão. Vamos lá então? Botnet. Um pedaço de código incorporado em um sistema de software. Não. Quando fala em pedaço, em fragmento, geralmente aqui a gente vai estar tá apontando para um possível vírus, tá? Porque vírus, ele usa um arquivo hospedeiro. Ele se incorpora, ele se torna parte do outro. <coughs> Desculpa. Uh, Thaís entrou aí, boa noite, Rio de Janeiro, massa. Investidor Elite, entrou aí, boa noite, sou de Belém, show de bola. Vamos embora. B, um tipo de malware, então um código malicioso, que cria uma rede de computadores, uma rede de computadores contaminados. Perfeito. Veja, um, uma botnet, ela pode ser usada, vamos apontar daqui mesmo, ó. ela pode ser usada para um ataque chamado DDoS. O tá? que, que é isso? É Distributed Denial of Service, ou seja, ataque de negação de serviço distribuído. Quando eu tenho várias máquinas que juntas vão operar, vão atacar um único alvo. Isso é um DDoS, tá bom? DDoS. Pode-se usar uma botnet. Não é a única forma, mas é comum isso aqui. Vamos embora. C. Um programa que realiza propositalmente atividades secundárias, não percebidas pelo usuário. Bom, aqui, veja, não é uma característica extremamente pontual, mas nos leva um pouquinho aqui, algo, algo disfarçado, a um Trojan Horse, tá? Ou Trojan... Trojan, ok? Trojan horse ou cavalo de Troia. Ou cavalo de Troia, beleza? D. Um programa que coleta informações sobre o usuário do computador e envia essas informações para outra parte. Aqui nós teríamos provavelmente um tipo, não especificando nenhum, mas um tipo de spyware. Tá? Um tipo de spyware. E. Uma forma de fraude na internet praticada comumente por meio de mensagem eletrônica. Isso aqui claramente é o phishing, tá? Isso é o phishing. Então veja, todas essas terminologias aí podem ser cobradas na sua prova, tem que ficar atento, ok? Gran cursos tem material de apoio aí. Deixa eu ver aqui que o grande Danilo está nos acompanhando hoje. Ah, Danilo, diretor, tem material de apoio, coloca aí por gentileza, por favor, tá? O material já foi enviado, galera. Provavelmente está ou estará aí na descrição, já já. Esse QR Code aqui não é bonito, não é para fazer Pix para mim, tá? Quem dera, eu acho que eu vou colocar meu, o QR Code para Pix, boa ideia. Bom, isso aqui é para vocês leiam as cartilhas, os fascículos do 7BR, que comumente é usado, essa questão tranquilamente seria resolvida ao lerem as cartilhas do 7BR. Quem não leu, sugiro a leitura, tá? Vou deixar o QR Code aqui para que leiam. Entrou aí a Vitória também, show de bola, boa noite, seja bem-vinda. Richard Luiz entrou aí, boa noite, de Blumenau, Santa Catarina. E eu quero que vocês leiam, sugiro, né, eu quero, muito invasivo, a cartilha de códigos maliciosos e de phishing e outros golpes, tá? Essas duas para a prova de vocês, apenas e tão somente. Então veja, ó, de vários versículos tem aqui, fascículos, só esses dois. Não é muita coisa e dá para tirar muito conhecimento. A rede de computadores que se caracteriza por permitir acesso restrito, Comunicação instantânea, compartilhamento de dados e rede local. Isso aqui já define muita coisa. Nós temos aqui uma LAN. Tá? Rede local. Local Area Network. Área de rede local. Beleza? Bom, é a internet? Não, porque a internet é uma WAN. E ela não é de acesso restrito. Então, já era. É uma intranet? Yes. Quando falar... Ah, oh, mas tem aqui extranet. E tem quase as mesmas características, certo? Mas veja, acompanha comigo aqui meu raciocínio. Vamos pegar um marca-texto. Vamos tentar desenhar aqui uma intranet. Eu estou fazendo esse ciclo para denotar que isso aqui é restrito, ok? E aí nós vamos desenhar aqui, simulando. Eu sei que a internet toda não é uma nuvem, mas nós vamos simular aqui a internet tal como uma nuvem, que comumente é representada assim, embora não é mais correto. E entre elas poderia perguntar. Gerson, há possibilidade que eu me conecte à internet estando em uma intranet? Yes, você pode, tá? Então aqui, ó, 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 tem uma extranet. Beleza? Extranet. E aí, o outro detalhe na extranet que pode cair na sua prova é que quando eu tenho uma extranet, pode, pode, não necessariamente haver ali o acesso por colaboradores que são pessoas que não estão intrinsecamente ligadas à empresa. Gostou dessa palavra? Nem pede para repetir, que eu não sei falar de novo, tá? Colaboradores, é... desculpa, é, colaboradores, prestadores de serviço, ou seja, não são necessariamente funcionários da empresa. Bacana? Vamos embora, então. Olha aí, ó, grande Juliana, muito obrigado pelo apoio aí na live, nos ajudando aqui e informando a galera sempre aí. Se um usuário ligar um computador com Windows e realizar login, o que, que é login? Colocar o usuário e senha lá, né? A primeira tela apresentada ao usuário será. a ah, outra coisa, deixa eu voltar aqui, ó. Deixa eu voltar aqui, que é uma coisa que eu não posso deixar de falar, caraca. Ó, vamos tentar aqui fazer um. O que, que essa galera toda tem em comum? Todos eles vão usar o TCP/IP. Então, se por acaso na sua prova ele disser: Olha. Internet e intranet não podem usar, por exemplo, o mesmo navegador por incompatibilidade de tecnologia. Você vai falar: "Tá mentindo. Aqui comigo operacional negativo", tá? Aqui é polícia. Cara. Aqui é polícia, rapaz. Sai fora, né? Não, tá errado. É a mesma tecnologia. TCP/IP é a base, o conjunto de protocolos, a pilha de protocolos que faz a internet funcionar e é usada na intranet. Portanto, anote também na intranet eu posso ter os serviços que eu tenho na internet. Porém, lembra que ela é uma rede local? Rodando então, local, certo? Posso ter e-mail, posso ter serviço de páginas na web, posso usar o HTTP, HTTPS ou até mesmo ambos, dependendo da configuração do servidor. Fica a dica para você então completar aqui. Vamos embora! Se o usuário ligar o computador com Windows e realizar o login, ou seja, logar, que é basicamente colocar o nome do seu usuário, nesse caso aqui só colocar a senha, né? Porque o nome do usuário já está lá. A primeira tela apresentada ao usuário será. Então, veja, eu liguei meu computador, apareceu a tela de login. No Windows, eu só preciso colocar a senha, né, eu só escolho o usuário, tem lá três usuários: A, B e C. Eu sou o A. Cliquei no A, coloco a senha, se houver, né? Então aqui sugere-se que tenha senha, e entro. Aquela tela que aparece ali, normalmente, ou por padrão, é a área de trabalho, tá? A área de trabalho. É o Internet Explorer? Veja. O nosso Windows lá, no edital, né? O nosso Windows é o Windows 10, tá? É o Windows 10. Então ele tem Internet Explorer? Tem, tá? Junto com ele, nós temos lá também o Microsoft, Isso aqui é um S, Edge. Ops. Tá? Nós temos o Microsoft Edge. Tem o um painel de controle lá? Tem. Mas esse aqui, tanto aqui quanto esse são navegadores o painel de controle para fazer ajustes, né? e configurações no Windows e tanto em hardware quanto em software. Tem área de trabalho, tem área de trabalho ou também chamada desktop. Beleza? Então, letra D, é isso que abre. Lembrando que a área de trabalho ou desktop é uma pasta do sistema que vai estar aberta ali, né? Como sugere aqui a questão, ela vai estar aberta. Para que então eu faça alguma coisa ali? Eu tenho atalhos, tem gente que top de atalho. A minha fica limpinha, só tem a lixeira. Mania minha. O explorador de arquivos tem? Esse cara aqui é o gerenciador de arquivos e pastas padrão do Windows, tá? Padrão do Windows. Uh... O Richard está perguntando, professor, para oficial não caiu nenhuma questão sobre atalhos. Será que vem para soldado? Olha, sendo bem sincero, né? É uma previsão. Pode vir, tá? Pode vir. Agora, não é o forte, assim, o massivo do CESP. Por exemplo, hoje de manhã eu trabalhei com a PM São Paulo Oficial, né? a banca Vunesp. Já é muito mais comum cobrar atalhos lá. Muito mais. Tá lá, fala assim, ó, não deixa de ver atalhos. Eu não estou falando aqui para deixar de estudar. Eu estou tentando aqui, com as questões, com as dicas, direcionar. Por isso, a sua pergunta é importante. Beleza? Não dá para ter uma certeza absoluta. não vai cair atalho para você. Você estaria mentindo. Estou trabalhando com probabilidades. Tranquilo? Não lembro se tem questões de atalhos aqui, mas a gente vai ver. Eu tentei colocar também questões mais recentes. Essa aqui, por exemplo, ó ó 2023. Beleza? Imprevisível falou que não gosta muito de atalhos. Cara, eu não sei se você é homem ou mulher, desculpa aí, né? Só brincando. Aqui não é de gostar, aqui é de fazer. As minhas filhas, quando eram pequenas, hoje não, estão crescendo, né? Então, meu Deus, a outra está assistindo aula da faculdade aqui em casa. Meu Deus do céu, como o tempo passa, né? Os cabelos se foram. Bom, mas quando elas eram pequenas, ah, papai, eu não quero tomar banho. Não é de querer. Banho é de. Né? A gente pode negociar o um intervalo, não ir agora, brincar um pouquinho mais e tal. Não precisa ser uma coisa assim, né? Mas no militarismo tem muito disso, gente. É sim, senhor, não senhor, né? Tem que executar. E muitas pessoas eu pergunto: você está afim de viver isso? Você quer? Você tem um viés para isso? Beleza? Então, se fosse o caso, se caísse a atalho, teria que estudar. Bacana? Então, área de trabalho, de... ah, eu já falei do explorador de arquivos, vamos embora. Em uma pesquisa avançada, utilizando-se o sítio Google para se recuperar conteúdos que contêm exatamente, ó, exatamente o mesmo termo escrito na pesquisa. Deve-se usar o operador. Olha, questão bem tranquila, tá? Bem. Por que, é que eu estou falando tranquila? Ah, porque eu acho difícil. Ok. Cada um tem um nível. Não estão todos assim. Né? Se tivesse todo mundo igual, ia dar um empate geral no concurso. Né? Então, tem gente que está assim, tem gente que está assim. Claro que quem está lá embaixo fica mais difícil. Quem está começando agora fica complicado. Quem vai brigar é o pessoal que está mais em cima ali, normalmente. Né? Às vezes, quem tá em cima também na hora da prova desce, que é uma beleza. Mas, enfim, operadores de busca do Google Tem que saber? Tem que saber. Isso aqui já é bem mais tradicional. Se fosse ponderar, se fôssemos escolher, Jefferson. Eu estudo mais atalhos ou eu estudo mais operadores do Google? Operadores do Google. Se fosse para escolher. Mas não deixa os atalhos de lado. Não larga eles totalmente, tá? Cuide. Cuide. É bom relacionamento. Tem que ter aquele cuidado. Lógico que a gente não consegue dar atenção em todos os sentidos o tempo todo. Mas não pode descuidar totalmente, né? Tem que dar aquela regrada, aquela atençãozinha, aquela mensagenzinha no meio da tarde. Não é toda hora. Tá fazendo, tá, tá um loucura. Pelo menos eu penso assim. Tem que ser algo leve. Tudo bem? Bons estudos e tal. Se a pessoa sumiu, quem está estudando, totalmente compreensível, né? Ó, Quando tiver um tempinho, dá um alô. Beleza, deixa a pessoa lá, deixa no tempo dela, mas também não deixa totalmente de lado. Tá entendendo? Bom, essa é mais ou menos a minha dica para estudo, ok? Uh, Breno Lourenço, sim senhor. Não, senhor, quero ir embora. Vai pedir pra sair? Os fracos nunca serão. <laughs> pede não, pede não, Breno. Vamos embora, segura aí, a carcaça. title é quando eu quero fazer a pesquisa pelo título, tá? Existe, mas não é o caso asterisco é o caractere coringa é quando eu quero procurar uma expressão e eu não lembro uma das palavras que há na expressão por exemplo ó é para combinar a busca eu quero procurar carro é, tal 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 ou carro tal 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 então eu estou combinando é como se eu estivesse fazendo duas pesquisas ao mesmo tempo ok aspas é isso que eu vou usar aspas duplas related é quando eu quero assuntos relacionados aquilo não é o caso aqui então vamos embora eu quero procurar termos semelhantes. Vou pegar a dica aqui, olha só. Vou fazer um desenho maravilhoso, não é isso aqui que eu quero? Vou deixar isso aqui, vou cortar para cá, vou pegar isso aqui. Pega aqui, ó. Vou desenhar uma pastinha aqui que você vai entender que é uma pasta. E aqui eu estou falando do Windows, tá? Do Windows e do Google ao mesmo tempo. Ó, o Windows e o Google não são case sensitive, ou seja, se eu colocar lá no Windows uma pasta chamada teste, e uma pasta chamada teste, é a mesma coisa. São iguais. Tá? São iguais. Para o Windows não há diferença. Ou seja, eu não poderia criar no mesmo local uma pasta com esses dois nomes. Ele não aceitaria. E o que, que eu quero falar com isso? Falar do Windows e do Google, porque eles não são case sensitive. Eles não diferenciam letras maiúsculas de. Minúsculas, tá? Então no Google você pode procurar tudo em maiúsculo, tudo em minúsculo, whatever. Tanto faz, ok? Bom, aqui eu vou usar o tio para procurar sinônimos dessa palavra, não dessa, tá? Se eu quisesse dessa aqui também, eu colocaria um tio aqui na frente, ó. Então tio carro, tio carro, pode ser o carro do tio, né? Tio carro, acabei de falar, Luiz Felipe, não tem diferença. Pode colocar o or maiúsculo, minúsculo. Aliás, os operadores, alguns operadores, ele indica lá, o uso preferencialmente maiúsculo, tá? Aí é outra história. Mas aqui, para a questão, se fosse a resposta, ele não seria. É, é, a não ser que tivesse duas respostas, o OR minúsculo ou o OR maiúsculo. Ok? Bom, e ainda quem é mais chato com isso seria o Bing. O Google é mais flexível quanto a isso. Então, não tem lá na, na ajuda dele algo muito ortodoxo quanto a isso. Bom, vem para cá então, e vamos continuar aqui a nossa análise, nossa. Né? Aspas duplas. Aspas duplas. Para procurar o quê? Exatamente uma expressão. Na ordem em que eu a ditei. Veja. Da esquerda para a direita, do jeito que eu ditei, eu quero aquilo ali. Tá? Vamos embora. Eu quero procurar... Posso usar aspas, aspas duplas, Jefferson? Em uma palavra apenas? Pode. Para incluir. Às vezes ela não está aparecendo, né? Mas você quer que aquela palavra apareça na busca. Então você pode usar lá aspas duplas. Eu quero procurar aqui Jefferson Bogo. Então veja que eu usei aspas duplas para fechar esse nome dentro do site. Isso aqui você sabe. Você sabe, né? Que isso aqui é o domínio do site. Mas, Jefferson, eu poderia digitar aqui ao invés de do domínio a URL completa. Https dois pontos, barra, barra, blá, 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 blá Poderia. Poderia colocar aqui, por exemplo, a busca só no ponto BR? Poderia. Ah, então são variações aí para você saber. Domínio. Um, a Juliana tá passando aí. ó, Quem é graduado ganha mais. Então, se você não tem graduação, acho que nem faria esse concurso. Né? Mas quem tem pós-graduação também é melhor. A Vitória falou: não diferencia maiúsculas e minúsculas. Perfeito. Breno, pesquisas no Google não faz diferença estar em caixa alta ou baixa. Isso aí. Vamos embora. O um intervalo de números. Concursos PM Santa Catarina de 2012. Entenda como se fosse até 2023. Posso procurar valores, tá? Preços aqui. Ah, eu quero procurar televisão e televisores de 30 a 60 polegadas, de 3 mil a 4 mil reais e aí vai. O caractere curinho que nós vimos lá, ó, para bom entendedor. E aí eu não sei que palavra que vem aqui. Coloco Coloca asterisco. Pode ser uma ou mais palavras, tá? Não necessariamente só uma palavra. Ele é um caractere curinga, como o nome sugere. Pode substituir uma ou mais palavrinhas. Bonitinho? concurso PM Santa Catarina, mas eu não quero saber de Santa Catarina. Deus me livre, né? Adoro Santa Catarina. Ó, então, quero tirar Santa Catarina. Certa feita um aluno perguntou, Jefferson. E por que que eu não simplesmente não digito aquela palavra? Né? Por que, que eu não faço isso? Não é mais fácil? Quando você termina um relacionamento daqueles pesadão, né? Por que que você bloqueia a pessoa? Porque você não quer nem mais pensar em deu, a rede social lá, o número da pessoa, não quer saber mais nada. Aqui, no caso, seria o seguinte: a lógica, né? Algumas palavras trazem por si só na busca uma ambiguidade. Olha, pega aquela bateria que está lá no quarto. Chega lá, tem uma bateria musical e uma bateria de carro. E agora? Você vai perguntar: qual bateria que você quer? É, claro que dependendo do contexto ali que estão conversando, entende qual bateria que é para pegar, né? Está consertando o carro, você não vai trazer a bateria musical para lá. Mas aqui na busca o Google não sabe o contexto que você está procurando isso. Mesmo que você coloque outros termos e tal, ele pode trazer resultados de bateria musical e bateria de carro. Para eliminar uma dessas possibilidades, eu coloco bateria menos musical. E aí ele tira a palavra musical. Claro que isso reduz, mas pode vir alguma coisa relacionada à bateria musical de alguma forma. Não elimina totalmente. Mas é uma forma de afunilar de direcionar a sua busca. Beleza? Vamos embora. Professor, na PM Santa Catarina tem auxílio moradia como na PMDF, são direitos de todos os PMs, não encontrei nada sobre isso. Boa pergunta, cara. Aí você já tá, né, tá pulando a informática, infelizmente, eu não sei. Brincadeira à parte, eu não sei, Bruno. Posso até perguntar pro minha irmã, embora ele não seja é PM, mas ele é, é policial civil e trabalha, né? Intrinsecamente lá com a, com a PM. E aí, depois, se você quiser me procurar na rede social, talvez eu tenha essa resposta para você, tá? Eu não sei, realmente eu não sei. Vambora. Uh... Mas não esquenta a cabeça não. A gente está aqui para isso mesmo, tá? Se puder ajudar, se eu soubesse, seria um prazer responder, não tem problema não. Um tipo de arquivo específico. Então, esquece esse PM Tocantins aqui, vamos falar que Catarina, ok? E aí isso aqui pode vir antes, anteposto, ou pode vir aqui, ó, postposto. File type, essa sintaxe, dois pontos, PDF. O que eu tenho que me ater aqui, galera, é que depois dos dois pontos não tem espaço. O CESP já cobrou isso em várias provas, tá? Ó, a Katiele já respondeu aqui não tem, Bre. Não tem. Beleza? Eita, que pena. Vamos embora. Redes sociais, mas também nosso só moradia aqui não é de coisa, OK? Jefferson Bogo, arroba @Instagram, se quiser me procurar lá no Instagram, ó, pode colocar aqui outra rede social, então, eu encaro isso aqui como um X, uma variável, né? Não tô o Instagram não. OK? Pode colocar o Twitter, pode colocar o Facebook. O CESP cobrou isso aqui na PRF, por exemplo, OK? O Google faz cálculos e conversões. Então você pode editar uma expressão matemática usando operadores que serão os mesmos lá do Excel. 2 vezes 3 elevado à segunda dividido por 2. Lembre-se, a exponenciação tem prioridade. Então, primeiro eu vou elevar à segunda potência. 3 elevado à segunda vai ser 9. vezes o 2, 18. Dividido por 2, 9. Veja que o Google fez bonitinho aqui, ó, do jeito que eu ensinei. <laughs> Tranquilo? Beleza, então ficou certinho. Vem comigo, vem comigo. Busca reversa. O que, que é isso? Eu vou usar esse cara aqui, ó, esse símbolozinho aqui do Google Lens para procurar usando uma imagem. Normalmente você faz uma procura. Sei lá, hoje mesmo eu comprei umas caixas de som novas aqui, né? tô tirando onda, e estava procurando uma prateleira. Então normalmente você vai procurar uma prateleira e vai ver a imagem. Aqui é o contrário. Você tem um objeto. Vamos pegar aqui, ó pegar aqui um estilete que eu usei para abrir a caixa. E né? eu não sei o que, que é isso, nunca vi esse trem aqui. Aí eu tiro foto e uso o Google Lens para descobrir o que, que é isso aqui. Ele vai falar, ó, estilete tal, tal, tal. Pode ser que encontre, né? pode ser que não encontre. Beleza? Vambora. Ah... Tanana, tanana. Plano de saúde tem desconto. Bom, mas se funcionar o plano de saúde já está bom, né? Veja, aqui eu procurei pela logo do grã e ele trouxe aqui mais imagens relacionadas ao grã. Vamos embora, vamos embora, minha gente. Suponha que na planilha apresentada anteriormente, desenvolvida no Microsoft Excel 365, para nós ele não trouxe a versão, então, tanto faz. A célula B4 contém a fórmula igual soma cifrão B2 dois pontos cifrão C2, e que certo usuário tenha copiado o conteúdo de B4 por meio do comando Ctrl C e em seguida colado esse conteúdo na célula C4. Olha só, o que você tem que fazer aqui? Lá em B4, lá em B4, o que, que eu tenho lá? Essa função ali, ó. Soma cifrão B2, dois pontos, opa, cifrão C2, ok? Isso foi copiado para C4. Ok. Quando eu faço essa mudança aqui, você tem que fazer como se fosse uma continha aqui. Ó. Qual é essa conta? De B para C para C, da coluna B para a coluna C, eu mudei? Sim, olha aqui. Ó. De B para C, eu andei mais uma coluna. De 4 para 4, eu mudei alguma coisa? Não, não houve mudança. Ora, então aqui a mudança é zero. Veja, quando a mudança é zero na, na, no número, o número não vai mudar. Tá? Os números não vão mudar. Então vamos pegar aqui agora, ó. aqui ficaria assim: soma. E aí tem um detalhe. Onde tem cifrão, não muda também. O cifrão prende aqui, ó, a referência. O cifrão prende a referência. Ok? Então você vai repetir o cifrão. B2, porque não mudou nada do número cifrão C2. Ou seja, houve alguma mudança. Copiando e colando? Não. O que dava de resultado aqui vai dar aqui. E aí o que eu vou fazer? Eu vou somar. Quem é B? 2. Quem é C? 2. 2 mais 1. Um. Então faz lá no papelzinho, se precisar. Tô brincando, tá? 2 mais 1, um, 3. Ok? Então, cuidado, cuidado na hora da prova. Jefferson, eu não sei trabalhar com essas mudanças de referência. Bom. Eu sugiro que você assista a aula do Excel, nem que você procure essa parte sobre mudança de referência. Pode ser uma aula minha, de qualquer colega aqui do GRAM, tá? E tente entender isso aqui. Procure no Google, no YouTube, tá? E entenda porque isso pode cair na sua prova. O CESP adora isso aqui. Não cai em toda a prova, um assunto tão recorrente, mas volta e meia, está lá. O cifrão impede a mudança. Gerson, e se não houvesse cifrão? Bom, vamos lá. Ó, se não houvesse cifrão aqui, vamos ver como é que ficaria isso aqui, ó. Simples, tá? Ó, não havendo cifrão, não havendo cifrão, esse B vai andar uma posição. Ora, lembra do alfabeto? Ó, ó, A, B, C. Se eu estou na coluna B e ando mais uma posição, onde é que eu chego? No C. E se ele andasse mais duas posições, chegaria no D e assim por diante. Então, aqui ficaria B, iria virar C, o número não iria mudar. E o C iria virar D, tá? E andar uma posição. Então fica aqui para você saber se não houvesse o cifrão, como é que ficaria. Tá bom? Vem comigo! Mais uma planilhazinha! Pode cair nessa prova, hein? Na criação da planilha do programa, deixa eu mudar a cor aqui, senão fica tudo preto. Na criação da planilha do programa Microsoft Excel 2006 precedente. Foi inserida na célula E2 uma fórmula para mostrar o nome do defensor público que corresponde ao número da OAB da célula E. Corretamente referida a referida fórmula. Então, imaginar que é um PROC V, não ajuda. Coluna. Ops. Coluna, tá? Isso aqui é o básico. Isso aqui é o que tem que ter. O último número que pode aparecer aqui depois eu não vou colocar porque ele é opcional, tá? Que seria esse cara aqui, ó. Esse zero aqui. Ele não precisaria estar aqui. Por enquanto eu não vou falar dele. É isso. X é o que eu procuro. Tá? X é o, o, o valor a ser procurado. Então você tem que saber que esse cara aqui, ó, valor procurado. Ok? E aqui é o intervalo onde eu vou procurar esse cara. E aqui é em qual coluna que eu quero a resposta desse valor que eu procurei. Bom, por enquanto está ficando abstrato. Esse valor procurado, ele pode ser o próprio valor colocado aqui ou pode ser uma célula. Vamos voltar lá. Ó, aqui ele fez o seguinte. Ele pegou e digitou aqui ó, a OB. E a partir da OB, ele trouxe o nome. Bom, onde é que estão as, a, a, os valores aqui da OB? Estão na coluna A. Até onde que eu quero procurar? A e B. De A1 ou de A2, tanto faz, tá? Até A5. Então, provavelmente ele deve usar aqui de A2. Deixa eu dar um zoom aqui. Ó. Uh, ok? Eu estou falando Excel aqui, galera. Foi até mal. Essas, essas questões do Excel aqui são idênticas à, do cálculo, tá? Obrigado, Julia, por ter lembrado aí. Eu estou falando Excel empolgado aqui. Não muda nada. Absolutamente nada. Ela perguntou: que fórmulas do cálculo são mais importantes para saber? Hum, são tantas. É outra dúvida que é complicado de dar uma resposta assim objetiva. Eu procuro trabalhar na minha aula as mais importantes, mas são tantas, tem mais de 40 funções na aula, né? Então, é complicado te direcionar. Sugiro resolver as questões, PROC que é uma delas, que cai muito, a função C, a função soma, o soma-se, a média, eu diria que as mais básicas, talvez, né? Não vamos exagerar muito aqui. Mas as mais, o PROC V não é tão básica, mas é uma função bem recorrente, tá? Vamos lá. E aí eu tenho esse intervalo aqui, ó. Mesma coisa no cálculo, não vai mudar nada, absolutamente nada. Então eu vou procurar, vamos dar uma olhada aqui. Ó, vamos olhar agora aqui. O que, que ele colocou aqui no início? Onde eu estou marcando de azul aqui, ó. Ele colocou intervalo. Mas espera aí, eu começo com intervalo? Não, o intervalo vem depois. O intervalo vem depois, Jefferson. Então se eu sei isso, eu já posso vir aqui, ó, pegar... Oh, vamos lá, vamos ver se voltou. Agora parece que voltou. Estava tava amarelo aqui mesmo, o um sinal aqui. Vamos lá, vamos ver se vocês estão comigo aqui. Deixa eu dar uma atualizada na página. Então vamos lá, galera. Olha só. Voltando aqui, já que vocês perderam um pedacinho aqui, o que, que acontece aqui? Aquela coluna lá que foi indicada lá com o número 2, ela vai funcionar assim. Lá não está a coluna 2. Aí as colunas são numeradas de acordo com as letras. Então, primeira coluna A, segunda coluna B. Jefferson, mas sempre a coluna A vai ser a primeira coluna? Não. tá? Se o meu intervalo fosse, por exemplo, de D2 até F6, só um exemplo... D seria a primeira coluna. E aí eu começaria a busca aqui. Então, sempre, sempre aquele valor que é procurado, nesse caso, esse valor, vai ser procurado na primeira coluna ó, do intervalo tá? que eu considerei lá. Não na, na coluna A necessariamente. E aí eu encontrei o valor aqui: ó, 12, 12, 12. O que, que eu estou fazendo? Eu estou identificando tá? a linha. Estou identificando a linha. Ok? Bom. E aí agora eu quero o valor da segunda coluna. Então na segunda coluna tem Maria das Graças, que é justamente a resposta. Vamos dar uma olhada lá então, vamos dar uma olhada aqui. Ó, ele foi de A1 pro veio. é 1 o que ele procurou de A1 até E5. Esse intervalo funciona, viu? Esse intervalo funciona. Mas vamos dar uma olhada aqui no seguinte. Aí ele colocou 2, que é a coluna e 0 aqui. Só que, só que qual que é a minha preferência aqui? Olha só, vamos voltar lá. Qual que seria a minha preferência aqui? Não incluir a linha 1, embora não tenha problema. O que, que eu vou preferir nesse caso aqui? Eu vou preferir, digamos assim, vamos falar de uma maneira mais né, abstrata, eu vou preferir o que é mais certo, tá? o que é mais correto, que é fazer o intervalo todo. Bom, mas vamos lá. O fato de ser A1 não tem problema. O problema aqui está o seguinte, ó, tá aqui, ó. É, será 5 do lado. Por quê? Porque a procura não pode trazer um resultado para está na coluna B. E ele não, pe não pediu da segunda coluna? Se ele tivesse pedido da primeira, tudo bem. Mas ele não pediu da primeira, ele pediu da segunda. Então não pode ser A. Foi esse o erro. Letra D. É um o que eu estou procurando. O intervalo de procura poderia ser A1. Não tem problema, mas ele colocou A2. Ok. A segunda coluna. E o que é esse zero aqui, Gerson? Que você não falou. Esse zero indica, ele está dizendo aqui, está gritando, eu quero o valor exato, tá? Ele está falando isso aqui, ó, eu quero o valor exato. Se eu tivesse colocado aqui 1, um, diria que eu posso procurar aquele valor aproximado. Aqui não teria problema, porque a procura lá, ó, foi por esse valor e ele tem o valor exato aqui dentro, dentro da célula, aqui dentro do, do intervalo. Então não tem problema nenhum, Ok. E aí, nós chegamos à nossa resposta aqui, apagando os riscos. E na letra E, o que eu procuro, o intervalo de procura, só que aqui ele trouxe como resposta, ele trouxe como resposta a primeira coluna. E não é na primeira coluna que eu estou procurando valores, tá? Não é na primeira coluna que eu estou procurando valores. E sim na coluna 2. Então, esse é o erro. E vamos seguir o baile. No modelo de navegação anônima do Google Chrome. A. Ah, o histórico de navegação dos usuários são salvos. E aí vamos aproveitar esse são, vamos colocar aqui, ó. Não são salvos no Google Chrome. Contudo, ficam acessíveis somente para o usuário. Não. Tá? Eles não são salvos e não ficam disponíveis. OK? Letra B. Os arquivos baixados e os favoritos criados ficam salvos temporariamente, sendo excluídos automaticamente quando o usuário fecha o Google Chrome. Ó, arquivos baixados e os favoritos sendo excluídos. Eles não são excluídos e não são salvos temporariamente. Tá, eles ficam salvos e pronto. Arquivos que eu baixo e os favoritos não é temporário, ok? Não é algo temporário, eles ficam salvos. Letra C, a atividade do usuário permanece visível para o provedor de acesso à internet. Perfeito. Então, cuidado, que é uma questão que tem sido recorrente quando ele fala que. Ao navegar anonimamente, você vai ficar invisível para os outros sites e para o seu provedor. Vamos supor que você está lá na rede interna da PM, Santa Catarina. E aí você usa o modo de navegação anônima. Ele fala assim: oh, você não vai ser visto por ninguém. Mentira. O seu servidor interno, os seus sites que você acessou, os provedores, vão saber quem você é. Costumo comparar com aquela brincadeira que a criança coloca a mão na frente e acha que sumiu. Não sumiu. Você não está anônimo, tá? Cuidado. D. Anônimo. Absoluto, né? D. As informações inseridas em formulários, exceto as senhas, são salvas no Google Chrome. De novo, então, não são salvas. Vamos lá. Eu tenho o nome navegação em private no Edge. Navegação privativa no Google Chrome ou no Firefox e anônima no Google Chrome. Mas veja que ele usou na questão o nome genérico. Modo de navegação anônima. Não tem problema. Ok? Eu tenho os atalhos Ctrl-Shift-N para o Edge. E para o Google Chrome, e o atalho Ctrl Shift P para o Mozilla Firefox. Tem que saber os atalhos, tá? Esses dados não são mantidos, não mantém, nem os salva a maioria deles né, durante a navegação. O histórico, os cookies, os arquivos temporários, a lista, cuidado para não confundir isso. A lista é como se fosse uma lista de compra. A lista ela é excluída, mas não os arquivos. E não salva dados de formulário nem senhas. Durante a minha navegação. Mas, por outro lado, ele mantém os downloads, e aqui eu estou falando dos arquivos. de uma opção lá que ele falava que ele apagava, ele não apaga. Tá? E os favoritos também são mantidos. Atalho para salvar os favoritos, um site, o D. Todos os sites que estão abertos, Ctrl-Shift D. Tá? Ctrl shift -D. Vem comigo aqui. Errei no que era para acertar agora? Tá, acho que errou, mas era para acertar. Vamos embora. A seguir é ilustrado uma planilha criada, gente, só para ratificar o que eu falei antes. Todas as questões de Excel servem para o tá Não tem diferença do que nós vimos aqui. Nenhuma nem questão, ah, no cálculo é assim. Não, das que a gente viu aqui. Das que a gente viu aqui. Não é todas do Excel servem para o cálculo, não. 7.4, é que relaciona a dose de vacina. Contra a Covid-19, é, COVID recebidas pela Prefeitura de Maringá, na célula B17 da planilha. Foi inserida uma fórmula para mostrar o total de doses recebidas do laboratório Butantan. Ok. Com base na situação hipotética precedente, assinale a opção que apresenta a fórmula correta inserida na célula B17. Olha só, eu tenho valores aqui, né, número de doses. E eu tenho um laboratório que forneceu essas doses. Eu quero somar somente as que foram fornecidas, foram fornecidas pelo Butantan, pelo Butantan, pelo Butantan, que são esses valores respectivamente marcados de amarelo, né? o próprio Butantan e as doses fornecidas por ele, que me deu esse resultado aqui embaixo. Então eu tenho que usar um soma C, onde eu terei dois intervalos. Um intervalo, grava aqui com o tio grava aqui, ó. O primeiro intervalo não é somado. já mas não tem como somar o primeiro intervalo porque ele tem letras, tem texto, tá? Mas pode ser um intervalo com números. Eu posso comparar números para somar outros, tá? Então, o primeiro intervalo ele é o intervalo analisado, ok? O que, que eu vou procurar nele? O critério. Então, esse critério aqui, ó, que vem logo em seguida, vai ser procurado aqui. Então aqui de C9 até C13 eu tenho que encontrar o quê? O critério. Só que tem um detalhe, quando eu procuro o texto, eu não uso esse igual. tá? Aqui, ó, solto aqui, então tá errado. E esse intervalo, que é o segundo intervalo aqui, ó, vamos colocar aqui embaixo, ó. Segundo intervalo, ele é o intervalo que pode pode ser somado. Tá? É o um intervalo que pode oh my gosh, pode ser somado. Bem, deu para entender. Então, está errado, porque não tem igual. Letra B, soma C de no, C9 a C13, ok. Butantan, esse igual aqui não existe. Então, está fora. B9 até B13 estaria certo. Vamos continuar aqui. Letra C, C9 até C13, ok. Igual, aí ele colocou igual aqui, a 17. Quando eu uso uma célula, não tem por que ter aspas aspas no Excel ou no Calc é igual texto. Então eu poderia usar ali Jefferson a procura por exemplo aqui na letra B sem o igual colocar só o butantã? poderia, poderia. sem o igual poderia tá bom letra D de novo ele colocou igual e aqui ele usou aspas simples né ou apóstrofe, como você queira então não pode letra E quando é célula, gente, não tem aspas. Aspas é para indicar texto, tá? Então primeiro intervalo, eu vou procurar o critério. O critério ele está me apontando para A17. Bom, vou olhar lá em A17, o que está escrito? Está escrito Butantan. Beleza? Tá ok? Tá ok? E aqui eu somo em B9 até B13. Quando ele encontra, então veja, essa soma é feita assim, ó. Eu olho para cá, Butantan, somo. Eu olho para cá, tem Butantan somo. Então você viu que eu pulei aqui, vou pular aqui, ó. Eu olho para cá, tem botão eu somo. É assim que eu faço a minha análise, OK? Letra E de escola. 9. Com base na imagem precedente que representa parte da tela de edição do programa LibreOffice Writers versão 7.2, assinale a opção que corresponde ao resultado gerado após o usuário selecionar apenas o título do documento e, em seguida, clicar o botão. Então esse botãozinho aqui é o quê? É para limpar a formatação. Se eu não souber o que é esse botão, aí já complicou, né? Ele está aqui, ó. Tá? Então esse botão está aqui, lá na barra de ferramentas. E aí eu tenho que saber o que é limpar a formatação. Quando eu abro um documento, ele vai ter lá um tamanho de fonte padrão, ele vai ter um tipo de fonte padrão e um alinhamento padrão, que é a esquerda. E aí, claro, eu posso mudar isso tudo no texto. Posso, né? E ele está perguntando aqui, ó, sobre o título. Cara, esse título está nitidamente centralizado está em negrito, está em itálico, né? Itálico não, desculpa, está em negrito e sublinhado. Letra A: Será removido apenas o sublinhado. Não. Então não é apenas. OK? Letra B: A formatação do título será removida e ele será alinhado à esquerda. Por quê? É a formatação original. Perfeito. C: A formatação do título será removida, OK? Entretanto, ele permanecerá no centro. Não permanecerá no centro. Letra D: o título será removido do documento. Não, aí exagerou, né? Letra E será removido apenas o negrito. Não é apenas o negrito. O negrito também. Ok? Informática cuxão. Ó, eu quase que diariamente eu coloco questões lá no meu Instagram. Tá lá no Instagram. E ainda há concurseiros, porque o, o essencial lá do meu, meu Instagram são concurseiros, né? Acho que ninguém tá lá pela minha beleza. Até porque eu não fico postando meu dia, coisa do tipo assim, nem uma vida feliz lá. Tá? Eu só posto coisas de concurso, memes e coisas engraçadas e outras nem tanto e dicas de informática. Bom, é, eu coloco lá questões sobre cookies, muita gente errando ainda. Você entra no site e ele pergunta lá se você quer o tal, os tais dos cookies. E aí, você aceita? Você sabe o que são cookies. Primeiro, cookies não são programas, são pequenos arquivos de texto. Que contém dados sobre a sua navegação no site. Ele vai guardar naquele arquivo de texto o que você viu, basicamente, no né? site, o que você fez, o tempo que você ficou, entre outras informações, que vai depender, vai variar de site para site. São geradas pelo servidor que você acessou, pelo site, mas ficam salvos na sua máquina. Muitas questões vêm falando que são programas e outras questões ficam falando que ficam no servidor. Não, ficam na sua máquina. E aí, esses cookies podem ser reutilizados por outros sites. Não deveriam, mas são. Então você viu lá um produto para comprar, sei lá, você viu lá a caneta para escrever no, no, na tela do notebook. E aí, você entra na rede social, começa a aparecer propaganda da caneta. Né? Eu acho que, como assim? Eu nem vi isso na rede social. É comum. Hoje mesmo eu procurei lá uma prateleira que eu falei, abri minha rede social, estava lá. Propaganda de prateleira. Esses dia eu tava procurando uma cortina dele propaganda de cortina. Vamos lá. Letra A: Arquivos com tamanho padrão, não tem tamanho padrão, nem né, são criados automaticamente pelo Windows, não é pelo Windows. B: Arquivos criados apenas quando o programa Microsoft Word tem nada a ver com o Word. C: Embora o Word possa criar lá arquivos temporários, que é outra coisa. Arquivos de log que mantêm o registro de todos os usuários não são arquivos de log, né? São arquivos de registro. D: Arquivos de informação pequenos que são enviados para o computador do usuário quando ele visita um website. Perfeito, tá? Perfeito. Bom, o TCP. O que que o TCP é? Lembra lá quando eu falei da intranet, da internet e eu falei do TCP/IP. TCP é um protocolo, IP é outro. Quando a gente fala TCP/IP, eu estou falando do modelo do conjunto de protocolos. E aí se eu pego o TCP dali, ele está lá nessa pilha de protocolos que é dividida em quatro ou cinco camadas: aplicação, transporte, internet e acesso. A, a rede ou camada física, simplesmente, ok? Na camada de transporte nós temos essencialmente dois protocolos: o TCP e o UDP. O TCP, que é o mais usado né, na internet, ele é orientado à conexão. Isso significa que ele é confiável. Em que sentido, Jefferson? Quando eu transmito algo pela internet, esse algo, texto, imagem, é dividido em pedaços menores para poder Mandar por vários computadores, a vários computadores ao fazer essa transmissão, ok? Bom, veja só, quando eu divido esses pedaços, esses pedaços podem não chegar no destino. O que, que o TCP faz? Ele envia de novo. Então, ele é confiável em garantir que todos os pedaços cheguem lá e que eles fiquem na ordem correta. Por isso, ele é orientado à conexão. O UDP, por outro lado, não é orientado à conexão, não é confiável, porque ele não garante a entrega de todos os pedaços e nem a correta sequência deles. Ele só manda. Uma doideira de pacotes. É uma brincadeira, tá? E o TCP, total controle dos pacotes. Que o nome dele, na verdade, é Transmission Control Protocol. Protocolo de controle de transmissão. Ok? Veja. O que, que eu ganho usando o UDP que não é confiável, Jefferson? Velocidade. Você está assistindo essa live agora? Graças ao UDP. Voz e imagem caminhando, né? Pelo UDP. Vamos lá ver o que, que é o UDP, então? Ah, um número de 32 bits que define o endereço. Não. Aqui ele está falando do IP. E no caso do IP V4. Porque se fosse IPv6, seria 128 bits. B. Um pacote enviado ao transmissor para informar lhe que os pacotes foram recebidos com sucesso. Não, isso aqui é um, um, um pacote de, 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 de cheque. C. Um endereço exclusivo da placa de rede. Não, isso aqui é o um endereço MAC. Tá? É o um endereço MAC. D. Um protocolo de controle e transmissão de dados em rede de computadores. Perfeito. Aí ah, foi prova de polícia, ó. PC Paraíba. No Microsoft Outlook, para enviar uma mensagem a uma pessoa apenas como cópia. O que, que é isso? Com cópia. Sem que seja ela a principal destinatária da mensagem. Deve-se também, o previsível falou dos jogos online, bem lembrado, né? Inclusive, meus colegas me chamaram para jogar agora eu mandei foto aqui da aula. né? É isso mesmo, o DP vai se aplicar aos jogos. É impossível jogar ou fazer uma live usando o TCP né? devido a essa, essa conferência que ele faz aí. Uh, selecionar a opção responder a todos, não. Com cópia, então, é a nossa opção. Para, não é, porque não é o principal. Encaminhar também não, porque eu estaria mandando para alguém que não participa da conversa. Vem comigo. Quando eu tenho aqui, ó, vamos supor que eu tenho um remetente aqui chamado Jeff. Tá? Então, Jeff é o meu remetente. Ele enviou uma mensagem para Antônio com cópia para Giovana e com cópia oculta para Gabriele e Terezinha. Veja, nesse contexto aqui, o que, que vai acontecer? Antônio e Giovana não sabem que a mensagem foi para Gabriela e Terezinha. Eles não veem o endereço dessas pessoas lá. Eles sabem que alguém foi colocado lá nesse, nesse, nesse campo. Tá? Agora, quem está embaixo já consegue ver quem está em cima. Vamos supor aqui no nosso exemplo que Terezinha use a opção responder a todos. Para quem vai essa mensagem? Terezinha não vê Gabriele, já vou mostrar isso. Tá? Então, vai para Giovana, vai para Antônio e vai para o Jeff. Ok? Vai para todos que ela consegue ver. Agora, vamos mudar o personagem aqui. Quem respondeu a todos foi Giovana. Giovana não vê Gabriel, não vê Terezinha, então vai para Antônio e vai para o Jeff, tá? Quando usa responder a todos, quando usa responder a todos, vai para quem você consegue ver. Agora lembre-se, se um desses aqui, vamos apagar isso tudo, qualquer um deles, por exemplo, vamos pegar aqui Antônio, coitado, ficou de fora. Ele usa lá a opção encaminhar. Para qual desses endereços aqui já vai estar setada a mensagem? Nenhum. Porque em tese, encaminhar seria para alguém que não participa da conversa. Então ele vai mandar lá para o Zezinho, por exemplo. Encaminhar para. Claro que ele poderia colocar o endereço de alguém que já está ali, mas não vai ter ninguém preenchido lá. Tá? Então aqui, ó, só ratificando o que eu já falei, Gabriele não vê Terezinha, nem Terezinha vê Gabriele. Mais uma planilhazinha tem caído bastante, tá? Questão recente, 2023. A figura precedente representa a tabela editada no Microsoft Excel. Para nós é o calc, não muda nada. Referente a contratos de rodovias com pedágio no estado de Mato Grosso. Considerando a figura apresentada, é correto afirmar que, para que a quantidade de contratos que foram assinados no dia 15 de 12 de 2010 seja exibida na célula C9. Então, C9, vamos achar aqui. C9, ó. E ele quer aqui somar os contratos firmados no dia 15 do 12 de 2010. E só vai ter esse cara aqui que não foi no 15 de 2. Tá? O usuário deverá inserir a fórmula. Opa, Jefferson, já sei qual é a fórmula. Eu tenho que usar um soma C ou um conto C. O que, que ele quer? Olha só. Ele quer somar ou ele quer contar? Vamos lá, vamos prestar atenção, ó. Uh, é correto. Para que a quantidade de contratos, ou seja, quantos contratos foram firmados nessa data? Eu quero contar, eu não quero somar alguma coisa, tá? Eu quero contar. Olha, eu tenho um contrato, eu tenho dois contratos, três contratos, quatro contratos nessa data. Vamos lá. Então, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar essa soma, eu vou tirar esse conte que não tem, tá? eu vou tirar o contar valores, que eu não quero contar valores. E eu vou tirar esse total. Uai, Jefferson. Então, eu já cheguei a resposta. Sabendo qual função que eu vou usar nesse caso, eu chego à resposta. Conte nesse intervalo. Vamos voltar lá para ver se o intervalo está certo. Ó, de E3 até E7. Ok, o intervalo está batendo. Essa data. Por que aspas? Porque é texto. Tá, eu vou contar como texto nesse caso. Então, conte-se de E3 até E7. Esse critério aí, ó, contar. Se ele pedisse, ó, some, eu tivesse lá valores dos contratos, eu vou ver se tem valores lá dos contratos. Deixa eu ver aqui. Uh, não, não tem, mas vamos supor que tivesse aqui, né, os valores firmados lá. E eu quisesse somar esses valores, aí seria um soma c, tá? Seria um soma c. Eu tenho que estar habilitado a encontrar esse tipo de coisa na prova. O software que monitora uma rede de computadores e bloqueia ou permite a liberação do tráfego, veja, quando eu falo em monitorar, eu estou falando nesse caso, tipicamente em filtrar, ok? A liberação do tráfego de dados a partir de regras pré-definidas é denominado anti-spyware? Não, anti-spyware para filtrar, spyware. É firewall? Yes, firewall monitora, filtrando o que entra e o que sai. Bloqueando as conexões indevidas, impedindo que conexões maliciosas se propaguem. É o antivírus? Não, antivírus não tem esse papel. Antivírus tem o papel de detectar e eliminar ameaças. É o anti-spam? Não, o anti-spam é para detectar os e-mails enviados indevidamente, não solicitados. Tranquilo? Então lembre-se: Firewall, bastante cobrado ultimamente. Questão também, ó, fresquinha, tá? E se você pensa que pode? Ou que não pode. Você está certo, disse-nos Henry Ford. Galera, deixo de novo aqui meu Instagram para quem não está lá. Quem quiser me seguir no Instagram. Beleza? E foi um prazer estar aqui com vocês essa noite. Desejo sucesso na caminhada de vocês. Vão e vençam. E que por vencidos não os conheçam. Bacana? Gente, muito obrigado a todos, a todas. Minha continência, meu respeito para com vocês. E é isso aí. Espero encontrá-los aí, fardados, fardadas, e preferencialmente felizes com o que fazem, né? Beleza? É isso aí, galera. Valeu, Richard, Richard, não sei. Eric Léo, valeu, valeu, Breno, valeu, padrão. Show de bola, galera! É isso aí, tamo junto. E vambora embora que amanhã tem serviço, 24 horas de serviço, imprevisível, você é muito imprevisível. <laughs> Tranquilo? Gente, valeu, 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 show de bola.